Tarde, noite, pessoal, eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo de sexta-feira, pessoal. Um vídeo muito importante porque hoje, pessoal, sexta-feira, completa 56 dias de incubação do ovo de emu australiano. Ei, confete, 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 confete. E o que que significa 56 dias de incubação do ovo de emu australiano? Não muita coisa, tirando pelo fato dos criadores de emu australiano falarem pra mim assim: ah, Guto, normalmente eles nascem com 56 dias, entendeu? Eu falei: ah, interessante, então ele pode nascer com 56 dias, que no caso seria hoje, entendeu? E aí, no vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês como é que tá o ovo. Na verdade, não tá nem aí pra mim, gente. Olha, eu falo com ele, ele não fala, não responde. Eu assovio pra ele, ele não mexe. Eu recito Clarice Lispector pra ele, ele nem liga, entendeu? Eu li ontem Memórias Póstumas de Brás Cubas, ele também nem se importa com isso, pessoal. Eu toquei até uma flautinha, sabe? Pra ele, ele nem ligou. Ou seja, pessoal, ele não se importa comigo, assim como a maioria do pessoal da população do planeta inteiro, entendeu? E também alguma galáxia não é interna, in situ is ex-planet, entendeu? Fora do planeta também, também não se importam comigo, entendeu? Inclusive os alienígenas devem ter desistido de vigiar eu pra saber o que eu faço na minha vida. Então, o que acontece? Não sei, gente, não sei se vai nascer ou se não vai nascer, a gente tá esperando, mas tá completando já o prazo, entendeu? De ele nascer, o que me deixa muito, triste mesmo, triste, chorar, entendeu? Mas a gente não vai chorar, né? A gente vai ficar muito feliz, a gente vai ser muito grato, empatia, essas coisas assim, tá? Porque eu não sou muito bom. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai olhar de novo o ovo de emu pra ver em que status ele tá, entendeu? Se tá namorando, tá ligado? Esse status de incubação, tá bom? Então eu tô aqui, olha quem tá aqui, gente. Oi, meu amor. Você é linda quando me olha com esses olhos seus verdes. Esmeraldinha, meu amor, olha pra cá. Pra quem não sabe, pessoal, ela é guardiã da chocadeira, entendeu? Ela guardia tudo em troco de ração, entendeu? Ração sem corante, tá, Esmeraldinha? Tá? Nem vem que não vou dar ração com corante pra você, não. Já joguei tudo fora. Ó, pessoal, vamos lá então dar uma olhadinha? Vamos lá, vamos assoviar de novo, hein, pessoal? Tá um pouquinho meio sujo aqui, pessoal, por causa que suja, né, com o tempo, né? Tudo bem? Pode ligar, luzinha. Isso. Vamos lá, vamos assoviar. Ah, vocês falaram que tem que assoviar, pessoal, perto do ovo, né? Tipo assim, encostado com ele. Então tá, olha só, vocês estão vendo ele aqui. Não precisa nem dar luzinha, dá licença, luzinha, você não presta pra nada. Não, é só atrapalha mesmo, tá? Fica aqui. Vamos lá, então. Fiquem olhando. Enfim, pessoal, não adianta, entendeu? Ele não responde. Mas, pessoal, não são todos os ovos que respondem, tá? Deixa eu fechar aqui, de começar a dar as estralinhas. Esmeraldinha, obrigado por avisar, tá? Nem tá sabendo o que tá acontecendo, tá com sono. Dormiu a noite inteira e o dia inteiro também, né? Olha pra cima, olha aqui, olha. Ih, preguiçosa. Pessoal, tava esquecendo de falar pra vocês. A umidade do ovo de emu australiano a gente suspendeu, tá? Com 49 dias. Porque a umidade dele era de 45%, né? Que eu falei pra vocês já, que a gente regulou a chocadeira. E aí, tava na instrução que o Cícero mandou pra gente, que quando faltasse nos 3 últimos dias pra começar o nascimento dele, ou seja, com 52 dias, a gente tinha que suspender a umidade mais 5%. De 45% iria pra 50%, tá? Eu acho que é pra facilitar o nascimento dele, pessoal. Então a umidade dele já foi suspendida com 49 dias, tá? Contando com o prazo daqueles 52. Beleza, pessoal? Então é isso. A umidade já tá mais alta já pra ele. Ai, meu Deus do céu. Mas vamos lá, né? Ver. Tá em luzinha de acho. Mas em relação a ele não se mexer, pessoal, quando a gente assovia, nem fico tão preocupado, porque não são todos os ovos que vão se mexer, de emu australiano, que vão se mexer quando você assovia pra ele, entendeu? Então a gente já tive amigos que, por exemplo, ele assoviava, não respondia, não mexia nada, e quando veio nasceu um filhotinho. Então tá ótimo. Mas, pessoal, eu fico preocupado com a questão do dia, pessoal. Tá vencendo o prazo já dele nascer, entendeu? Um prazo muito grande, por sinal. Ah, a gente não sei, entendeu? Ó, vai completar 60 dias, pessoal? 60 dias na segunda-feira. Então, na segunda-feira, pessoal, eu já falo pra vocês o que que deu, o que que não deu, entendeu? Se até 60 dias não nascer, vai misericórdia, né? Tô lembrando aqui, pessoal, eu tenho que pegar a tabelinha do Cícero, porque eu acho que é 62 dias, peraí. Vamos ver aqui, pessoal, emu australiano, cadê? Aqui, ó, emu australiano, 52 a 60 dias, então é isso mesmo, pessoal, não tem nada de 62 aqui na minha história, não, é 60 dias, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui que eu não tô mentindo, pessoal, olha só, aqui, ó, emu australiano, 52 a 60 dias, tá? Aí, a umidade da eclosão a gente já acertou, que eu falei pra vocês, né, que 3 dias
nos últimos dias. Que nem, por exemplo, quando desse 49 dias, a gente tinha que subir a umidade dela. Entendeu? A gente tinha que ir para 50%. Então a gente subiu a umidade para 50%. Então já está ajustada já. Entendeu? Então, como contava a partir de 52 dias, a gente tinha que ligar com 49, beleza? Para dar certinho. Então, é isso. Tem que esperar, pessoal. Não adianta, entendeu? Não adianta. Não adianta chorar, não adianta espernear. Vamos esperar até segunda-feira. A gente vê o que vai dar. Segunda-feira é o último dia de prazo. Se não nascer. Se nascer final de semana, eu faço vídeo extra, logicamente, para vocês, né, pessoal? Vai ser vídeo extra se nascer final de semana. Agora, se não nascer, aí não vai ter vídeo extra, entendeu? Vai ter um vídeo muito triste na segunda-feira, onde eu vou estar chorando por acaso, tá? Enquanto o ovo de emu não nasce, pessoal, a gente vai dando tempo pra ele, né? Vamos ficar muito em cima, não, coitado. A gente não tá chocando ele, que tá chocando na chocadeira. Vamos desabafar ele, entendeu? Ai, tomara que nasça, pessoal. Se Deus quiser, vai nascer. Enquanto ele não nasce, pessoal, a gente vai procedendo com o vídeo hoje, tá? E hoje é o dia do vídeo que vocês queriam bastante, pessoal, que é os pássaros aqui, né? Os pássaros domésticos aqui do sítio, que no caso é os periquitos australianos, é a rolinha diamante, pombinha burguesa e também as pombo-de-leque e as codornas gigantes, e as codornas chinesas. Já falei codorna chinesa? Se eu falei, repito de novo, tá? Então eu vou mostrar pra vocês hoje, fazer a atualização de como é que eles estão, tá? Estão sumidos faz tempo já, por sinal. E a gente vai dar uma olhada nos ninhos dos periquitos, pessoal, tá? Ver quais que tem filhote, monitorar os filhotes, limpar a caixa que a gente teria que limpar, tá bom? Então é esse o vídeo de hoje, mais alguma coisa que vai aparecer aí possivelmente, tá? Pelas minhas contas, pessoal, hoje é dia de gansa botar. Se for botar, né, pessoal? Não sei, a Chiquinha começou a botar na quarta-feira, né? Que vocês lembram? Então ela bota dia sim, dia não. Ontem ela não botou, então é bem provável que hoje ela faça a postura. Beleza, pessoal? Vou tentar mostrar pra vocês também as carpinhas coloridas hoje, porque eu esqueci de mostrar no vídeo de segunda-feira, pessoal. Depois que eu lembrei, tá beleza? Antes de começar, sobre os pintinhos, vou mostrar pra vocês ali, vamos lá. Ó, pessoal, sobre os pintinhos que nasceram essa semana, gente, olha só pra vocês verem. Tá aqui ainda, porque a mãe deles não voltou, pessoal. A mãe deles só fica dormindo pra lá de fora, não tá dormindo pro lado de dentro. E aí ela não tá ligando pra eles, eles nem sentiram falta dela, sentiram no começo sim, pessoal. Chamaram bastante ela. Inclusive eu peguei até um pintinho pra ver se ela vinha mais perto do galinheiro, mas ela não veio. E aí, pessoal, eu não podia soltar eles de novo pra ir junto com a mãe deles lá no meio do cafezal, porque possivelmente alguma coisa ia acabar pegando eles lá, gente. Você lembra que tinha aquela aranha lá em volta? Aquela aranha mata, aquela aranha marrom lá, misericórdia. Então eles estão fechados aqui junto com os outros, pessoal. O que eu acho uma judiação, por causa que eu queria que a Ravena criasse os pintinhos dela, por exemplo. Primeira incubação dela, né, pessoal? Eu queria que ela criasse, pelo menos. Mas não deu certo, tá? Mas vamos garantir com que eles cresçam, pessoal, saudáveis, do que a gente arriscar e deixar eles criar no meio do mato, né, gente? Misericórdia. Porque ela não é uma samantinha. E outra, lá, pessoal, é muito difícil achar água, entendeu? Então, possivelmente, os filhotinhos ficam com muita sede. Porque ela consegue passar pro lado de cá e beber água. Aí eles não, entendeu? Então, resolvi realmente deixar aqui fechado na lâmpada, tá? Maioria. Olha, gente, todo filho do Valentino, misericórdia. Todos eles, pessoal. Quero ver se daqui como é que vai ficar, pessoal. Mais ou menos a tonalidade da cor da sertaneja, né? Tomara que fica meio parecido, pessoal, com bastante pena no pé. Tá beleza? Então, tá aqui, pessoal, por fim, tá bom? E como a gente tá falando de pintinho aqui, pessoal, no vídeo de hoje ainda vou mostrar pra vocês uma coisa que nasceu lá. Eu acho que saiu hoje pelo jeito do ninho, ou saiu ontem e eu não vi ontem. Mas uma das samantinhas lá de baixo, pessoal, tirou pintinhos, tá? É uma que era péssima para criar pintinho aqui embaixo, tá? Aqui em cima, desculpa, aqui em cima. Vamos ver se lá embaixo ela vai ser boa para criar. Tá selvagem do jeito que ela gosta, né? Então eu vou mostrar para vocês o pintinho. Meu pai que viu, na verdade, não vi ainda, tá? Porque ontem eu fui lá, ela não tava lá, tava chocando ainda, sabe? E eu não achei o ninho dela, pessoal. Não faço ideia onde que seja, entendeu? Arrumou muito bem arrumado, bem selvagem. E aí meu pai falou assim: oh, hoje apareceu a ganizazinha sua com pintinho lá. Falei assim, a de tupete, meio clarinha, ela mesmo. Ah, então é ela mesmo que nasceu o pintinho, pessoal. Depois a gente vai lá, assim que chegar alguém aqui no sítio, pessoal, porque meu pai foi lá buscar café junto com a minha mãe voltou, pessoal. Minha mãe tá boa, tá ótima, graças a Deus, meu avô também, tá? Então eles foram buscar café lá em cima lá, e aí eu tô olhando o secador, então não posso sair daqui. Então, assim que eles chegarem, eu vou descer lá embaixo lá e mostrar pra vocês, tá beleza, pessoal? Inclusive, pessoal, sobre o meu avô, cara, ele tá super bem, gente. Nossa vida, ele tá bem demais. Ele pediu pra eu arrumar alguns animaizinhos pra ele. Vou arrumar umas codorninhas pra ele criar lá, que ele gosta de codorna, tá? E meu avô apaixonado por bicho, gente, que nem eu, entendeu? Então eu vou arrumar uns bichinhos pra eles, tá bom? Pessoal, vamos começar com os periquitos australianos já, pra sem enrolação. Se bem que eu já enrolei demais, mas vamos começar com os periquitos australianos. Depois a gente passa para as rolinhas de diamante aqui. Depois a gente faz pras burguesinhas e pombo de leque, beleza? Vambora. Ó, pessoal, tá vindo lá buscar um pouquinho de painha pra colocar no ninho dos periquitos, né? Olha só a renca dela, gente. Tá tudo grande já, pessoal. Tão gigante. E eu pensei que fosse sair alguns da cor dela, pessoal. Não vai sair, não, pessoal. Vai sair tudo escurinho. Esses daqui que eu pensei que fosse cada cor dela. Mas vai ficar bonitinho do mesmo jeito, pessoal. Tá com a renca. Acabou morrendo dois, pessoal. Mas morreu por fatores que não foi atropelado, não era doença, entendeu?
Eles acabaram ficando meio fraquinho mesmo, eu percebi. Tentei colocar separado numa caixinha lá dentro da tuia, pessoal, mas acabou morrendo. Mas esses daqui estão indo super bem, pessoal. Mas esse daí também que eu falei pra vocês morreu na fase inicial. Então a gente não tá mais com os 15, tá, pessoal? A gente tá aí com os 13. Ai, tô rindo aqui, pessoal. Às vezes dá um chute na cabeça da gente, a gente não consegue fazer conta de menos, nem de mais, tá, entendeu? Misericórdia. Então tá aqui com os filhotinhos dela, tá, pessoal? Todos bonitinhos aqui, ó. Olha que coisinha fofa, gente. Olha que renca. Esse aqui pode ser que fique meio parecido com ela, pessoal. Deixa eu mostrar isso também, pessoal, que faz tempo que eu não mostro. Gente, olha essa primavera, gente. Eu tô impressionado com a cor que ela tá ficando. Tá linda demais. Oi, meus amores. Oi. Quanto tempo vocês não aparecem? Olha o marrequinho, pessoal. Ah, tô torcendo pra ser um macho, tô achando que é mesmo. Gente, sabe o que eu tava pensando em fazer? Esse pintinho aqui tão bem maior, sabe? Mas eu tava pensando em pegar aqueles pintinhos dos barbudinhos, colocar tudo junto, pessoal, aqui. Sabe que seria uma boa, gente? Porque logo ela vai abandonar eles, pessoal. Eles vão ficar sozinhos aqui, entendeu? E aí eu tô pensando em pegar os pintinhos e colocar tudo junto pra ficar tudo mais quentinho depois, sabe? Olha só a questão da pena no pé, pessoal. Tá sendo fraquinho, tá ficando quase nada de pena no pé neles. Ó, o frio da sertaneja, da funk tá ali atrás, o marrequinho tá aqui. Coisinhas fofas. Olha que belezinha, gente. Outro petinho tá crescendo cada vez mais o pompom. Tá gigante. E ela tá na muda de pena, pessoal. Por isso que eu acho que ela, em breve, ó, vai começar a botar já. E já vai abandonar eles. Ela faz a muda de pena e já era, pessoal. Já abandona eles. Tá beleza? Né, amor? Né, coisa linda? Nossa, nem começou o vídeo e já tô descabelado. Olha só, gente. Vou pegar isso daqui, ó, pra colocar no ninho deles. Isso aqui é da cana, do capim que a gente pica pra vaca. Aí fica bem sequinho. Os porquinhos da Índia adoram comer isso aqui, pessoal. Mas como tem bastante, eu vou aproveitar pra levar também pros periquitos australianos pra fazer o forrinho do ninho deles. Pelas minhas contas, pessoal, levar só um só, vou levar um pouquinho a mais. Porque tem só um ninho pra eu poder trocar lá, pessoal. Que o sorte tá um pouco maior, que eu preciso trocar lá pra não ficar muito sujo, tá bom? Vamos lá. E aí eu mostro pra vocês o que a gente aprontou lá, pessoal, em relação ao viveiro. Dos periquitos, né? Dos ninhos. O que a gente fez? Se a gente fez a disposição, se a gente colocou mais ninho, se a gente separou, o que a gente fez, tá? Então, ó, aqui tá o viveirão, pessoal. Já que a gente vem aqui pra mostrar os periquitos, tá? E as codorninhas. Queria mostrar pra vocês antes, pessoal, o viveirão que era do meu irmão. A gente colocou aqui nesse canto de cá, porque vai pegar bastante sol aqui. Olha como é que ele é grande, pessoal. Ficou legal com essas pés de nonácea nossa em volta aqui. E ele é grande, pessoal. Então vai dar pra gente colocar aqui. Eu tava pensando em colocar só as burguesinhas, mas vai caber até mais bicho, pessoal. Dá pra gente colocar umas codorninhas. Talvez codorninha chinesa aqui, porque o espaço aqui no chão é grande, né? Ou codorninha gigante, tirada dos periquitos. Não sei, pessoal. Vou analisar, vocês vão me ajudar. Só que antes de eu soltar as burguesinhas aqui, pessoal, eu preciso fazer uma revisa, né? Eu já preguei aqui o telhado. Só que pra gente pegar os periquitos lá do meu irmão, a gente acabou abrindo a tela, olha só. Então a gente tem que, eu tenho que revisar todos os cantinhos da tela, ver se não tem nenhum buraquinho, entendeu? Se as burguesinhas escapam, elas não vão embora, vão ficar em volta de casa. Mas eu não quero que elas escapem, entendeu? Depois eu trabalho pra pegar elas. Ó, e olha só, aqui tem uns apoios, pessoal, que a gente, pra gente poder mexer com os ninhos, olha só. A gente pode colocar o ninho das burguesinhas aqui, olha que legal. A gente levanta aqui, não precisa nem abrir o viveiro pra gente ver o ninho, os filhotinhos, pra gente monitorar. Aqui, ó, tem um trem de pouso, digamos assim, uma madeirinha. Que dá pra colocar o ninho, tanto desse lado quanto do lado de lá, pessoal. Quer ver, ó? Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, aqui do lado de baixo também tem. Então dá pra gente colocar um lá de lá, um lá de cá, entendeu? Isso aqui meu irmão usava pra colocar os periquitos dele, australiano. Então os ninhos ficavam aqui. Legal, né, gente? Bacana. Então tá bom, então, pessoal. Vamos primeiro lá nos periquitos, então, que já estão gritando aqui. Já estão escutando? Hortelã, pessoal, tá com o namorado dela. Hortelã tem namorado agora, tá? Olha só, pessoal, esse daqui é o namorado da hortelã. Olha que lindão que ele é, gente. Eles dois ficam o dia inteiro aqui, ó. Só que até agora nada de ninho, nem ninhar, nem ovo, nem nada. Mas o importante pelo menos é que ela tem um companheirinho, entendeu? E ele fica o dia inteiro conversando com ela, pessoal. Acho que ele deve falar demais, entendeu? Fala e fica dançando pra ela e tudo mais, entendeu? Rola um clima, pessoal. Rola um clima, entendeu? Só que acho que ela tá meio enjoada, entendeu? Dele já. Olha só, pessoal, como é que ele fica pra cima dela, ó. Todo galanteando. Vai, meu filho, eu aprovo, tá? Super legal você. Fala demais, mas tudo pode ir. Se ela gostou de você, tá ótimo. Tem meu apoio, tá? No relacionamento. Eu dou a festa, tá? Beleza? Aqui tem mais um tanto de periquitinho aqui. Aí, pessoal, como vocês estão vendo, tem pouco periquito, tá vendo? Eu andei vendendo alguns, pessoal, porque tava demais e tava tendo muito atrito, pessoal. Então, né, pra não ter morte, igual tava tendo uma época aqui, resolvi vender dos meus. Vendi, pessoal, a grande maioria dos machos que eu tinha, pessoal. Tá? Deixei só aqueles que eu tinha uma apreciação muito grande por eles, entendeu? Mas acabou ficando bastante dos filhotes ainda, que veio do meu irmão, ó, pra você ver, por exemplo, que ele ali veio do meu irmão, lá de cá, lá da direita. Então acabei deixando bastante macho aqui, mas eu dei preferência de deixar os machos, pessoal, que veio do meu irmão, entendeu? E as fêmeas que veio dele é bastante encrenqueira, né? O que prejudica um pouco. Mas eu dei preferência de deixar realmente do meu irmão pra gente controlar um pouco a consanguinidade, pessoal. Tem esse casalzão top, pessoal. Eita, lasqueira, foi pra lá. Misericórdia, vem pra cá. Olha só, esse aqui
É o nosso cintilante super antigo, pessoal. Muito antigão, por sinal. Fez casal com essa fêmea aqui. Que a gente tem dois machos, tá? Ó, apesar de eu ter vendido mais macho, o pessoal acabou ficando muito macho. Que a gente tem mais um casal, tá? Lindões, por sinal. Estão chocando. Lá em cima, pessoal, tem o Violeta, tá? A fêmea dele tá chocando aqui debaixo desse ninho de cá, aqui. Tá vendo? Olha só. Ele tá lindo, né, gente? Não é violeta, bem dizer violeta, né? Aqui a gente tem uma cintilante, uma fêmea, faz casal com um verde, tá bom? Linda, por sinal, também tá chocando. Aqui, ó, prima de hortelã. A gente vai lá no ninho ver como é que tá, pessoal. Vê que belezinha, tá? A gente já deu spoiler. E, ó, pessoal, aqui tem essa fêmeazinha aqui, que ela adora ficar aqui no bambu. Só que ela não botou, não ninhou ali nem nada, pessoal. Não sei por quê, tá? Mas enfim, ela é bonitinha, tá? Queria que atirasse filhotinho. Aí ela formou casal com um dos machos verdes que não tá aqui agora. Aquele aqui, tá aqui. Com esse daqui, pessoal, parece até o inglês. Ó, pessoal, aqui é um casalzinho, tá? Que formou. É uma fêmeazinha e esse aqui é um machinho. Eu acho que é uma fêmeazinha, na verdade, né? Mas os dois estão sempre juntos. Mas eles são meio novinhos ainda, entendeu? O macho é um pouco mais velho que ela, entendeu? Ó, gente, eles não param. É o dia inteiro voando pra baixo e pra cima, ó. Zanzando pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Misericórdia, tá? Mas agora pelo menos deu certo, né? Deu uma tirada um pouco, uma selecionada. Então deu certo. Olha só, tá brigando esses dois aqui, misericórdia. Ó, pessoal, tá esquecendo de mostrar pra vocês essa coisa linda branca aqui, ó. Ele é o único branco nosso aqui. É o único, né? É o único branco, pessoal, nosso aqui. Na verdade, ele não é branco, né? Não é albino, porque o albino que a gente tinha aqui, ele morreu. Aí ele acabou ficando esse rendado. Ele é um rendado, na verdade, pessoal. Não dá pra ver muito bem a marcação dele, mas ele é um rendado, tá? Às vezes, se a prima de hortelã sair da frente aqui, dá pra gente ver a marcação. Olha os gansos, quanto que eles estão fazendo, pessoal. Deixa eu vir por cima aqui, ó. Olha lá, ó. Dá pra vocês ver um pouquinho da marcação nele nas costas, na costa, na cara. E eu pensava que ele era um albino, pessoal, por causa que tinha um olho meio vermelho. E por fim ele é um rendado, porque todo o filhote dele sai rendado. Então, pessoal, essa codorna gigante, pessoal, é o dia inteiro ciscando, entendeu? Produzindo filhotinhos, é desse jeito, pessoal. Elas estão bem grandes, só que eu tô com mais macho que fêmea também, então eu vou ter que separar. Aqui eu falei pra vocês, eu vou arrumar pelo menos umas três ou quatro fêmeas. E um machinho, eu vou levar pro meu avô criar lá na cidade, que ele gosta. Tá, pessoal? Então tô aqui, ó, ciscando, tomando banho. Fico o dia inteiro, pessoal. Porque eu jogo. Olha a brigueira. Porque eu jogo um pouco de painço no meio aqui da areia pra eles ficarem ciscando. Pra incentivar eles a não ficar muito tempo parado, pessoal. Pra não engordar demais. Entendeu? Então eu jogo sempre ali. Então fica tudo aqui funcionando. Ó, aqui me vendo, pessoal. Periquitinho, ó. Aqui, ó. Olha aqui. Aquela que fica no bambuzinho, tá vendo? Olha só. Que belezinha, pessoal. É uma fêmeazinha linda, por sinal. Não, esse aqui é um macho, misericórdia. Esse aqui é um macho cinza, errei. A fêmeazinha tá em algum lugar que eu não sei onde que é. Ah, tá ali, pessoal. Tá ali no cantinho, ali em cima, ali, ó. Tô lá junto com o macho dela, tá? Isso aqui é outro. Então tá aqui as codorninhas, tá, pessoal? Ó, quem desceu também, pessoal? Hortelã. Pra fuçar, ver o que que tem aqui, entendeu? Às vezes fica uns painhos aqui no meio, pessoal. Ela também come, entendeu? Mas a intenção dela, ó, o macho da hortelã, pessoal. A intenção dela é procurar, tipo, algumas coisinhas pra fuçar. Acho que esses painhos que ela tá procurando aqui mesmo, ó. Belezinha, gente? Será que eles acham aqui no meio, né, pessoal? Isso aqui é os painhos que eles ficam procurando? Acho que não, né? Olha que belezinha. A hortelã tá linda, né, gente? A cor dela. Olha que fofura. Então tá bom, pessoal. E as codorninhas gigantes? Pessoal, as codorninhas gigantes, elas estão botando, né? Eu juntei um tanto de ovo pra levar pro meu primo, pra ver se ele cria umas codorninhas lá na fazenda que ele tá. E vamos ver se dá certo, né, pessoal? Tomara que nasça bastante. Mas elas não estão botando muito, não, pessoal. Tá meio devagar, tá? Mas eu acho que, pelo menos o que tá botando aqui, tá dando pra ele colocar pra chocar. Por enquanto, a gente não tá colocando pra gente, pessoal, a codorninha gigante, por causa que a gente tá sem lugar pra chocar, né, na chocadeira. Se aparecesse alguma garnizezinha pequenininha, ainda dava pra colocar. Mas não aparece, né, pessoal? Para de brigar com os periquitos, menina. Misericórdia. Então, tanto as codorninhas gigantes quanto a chinesa, eu não tô colocando pra chocar, tá? Depois eu vou falar pra vocês até das codorninhas chinesas, que a gente recolheu uns ovinhos também. Só que acabou não ficando pra gente. Mandei pro meu primo também, tá? Eu já falei, na verdade, né? Falei que ia falar depois. Então tá bom, pessoal. Então, a gente tá com bastante cor de codorninha gigante aqui. Não quanto igual o Chico, né? O Chico tá com umas cores bem da hora. A gente precisa trocar com ele, pessoal. Entendeu? Por exemplo, o Chico não tem essa coloração, pelo que eu vi. Chico não tem essa clarinha, acho que ele não tem mais. Essa daqui. E também ele não tem das brancas, né, pessoal? Que a gente tem aqui também, né? É tudo das gigantes. Opa, não focou no C, minha filha. Calma aí. Eita, não quer focar. A beleza é toda. Aí, focou um pouquinho. Misericórdia. E também não tem das brancas, pessoal. Então a gente precisa arrumar para ele cores diferentes. Beleza, pessoal? E também não tem dessa da. Acho que ele tem, pessoal. Que é igual. Que ele tem lá embaixo, que eu mostrei para vocês, que era igual a nossa mesmo. Tá?
Tá, já mostrei aqui então as codorninhas, já mostrei os periquitos. Agora eu vou mostrar pra vocês os ninhos, né? Como é que tá os ninhos dos periquitos. Bom, vamos lá então, pessoal. Os periquitos comeu tudo de um lado só, o que é melhor pra mim pra poder mexer aqui com os outros, pessoal. Tá lasqueira, gente, outro periquito, misericórdia. Então, pessoal, sobre os ninhos aqui, pessoal, o que eu fiz? Como diminuiu a questão das fêmeas, né? E também dos casais, eu consegui deixá-las mais afastadas. E deu certo, pessoal. Vocês são muito geniais, cara. Vocês falam assim, Guto, se você for controlar, só deixa um pouco mais afastadas as casinhas. Se não for diminuir a quantidade que você tem aí, aí você tem que colocar uma outra prateleira, colocar divisórias. Aí eu tentei fazer o teste somente com o afastamento das casinhas, dos ninhos. E deu certo, pessoal. Não deu briga mais, entendeu? Com exceção, pessoal, de uma ninhada que tá aqui, que antes de eu afastar elas, pessoal, os ninhos, teve uma fêmea que foi embora, que era problemática, que atacou um dos amarelinhos que tem aqui, pessoal. Depois eu mostro pra vocês, tá bom? Olha, eles ficam voando aqui na minha frente, ó, toda hora, tá vendo? Já que eu deixo eles no ninho seus, tá? Espera aí. Vamos lá então, pessoal. Eles vêm pra me atacar, gente. Vocês têm noção disso? Acho que esse cara é tão selvagem que eles não gostam que eu chego perto, pessoal. Vamos lá, ó. Naquele primeiro ninho, pessoal, que entrou uma fêmea ali, ó, tá com um ovo, tá? Karma, deixa eu ver aqui. É uma... Deixa eu ver você. Ó, licença. Olha só, tá com um ovinho ali. Um só, né? É um só, botou ontem esse ovinho. Hoje, principalmente, ela bota hoje, já tá chocando. Aqui, pessoal, tem uma que eu não vi ainda aqui que ela... Deixa eu ver se aqui veio do meu irmão. Veio do meu irmão essa daqui, pessoal. Vem, pronto. Ó, tá com ovo, tá chocando também. Volta pra cá. Aqui, pessoal, ele acabou saindo do ninho, pessoal. Era uma cintilante. Vamos ver. Tá botando ainda, pessoal. Nossa, mas botou só os dois, não vai botar mais não, pessoal. Deixa aqui, volta aqui. Vamos pro próximo, a gente olhou três, né? Então o quarto, esse aqui tá com filhote. Vou ter que pegar aqui pra gente poder trocar. Já tão grandinho já, pessoal. Vou ver. Deixa eu limpar aqui de baixo. Ó, a sujeirinha que fica. Vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Oi, bebês. Olha só que tamanho. Puxou pra mamãe e pro papai. E tem um que é diferente, misericórdia. Esse aqui, pessoal, são os filhotes. De uma fêmea que é verde com um macho que é meio cinza, pessoal. Vem aqui, bebê, vem. Vou deixar a minha blusa por enquanto. Já que eu mostro eles pra vocês, pessoal. Pera aí, deixa eu jogar aqui um pouquinho de paia. Isso. Não precisa jogar muito não, pessoal. É só pra dar um forrinho pra não ficar muito sujo pra eles ali, tá? Pronto, agora é só ajeitar aqui. Deixa eu tirar esse aqui mais grosso. Deixa só o mais fino ali. Pronto, agora eu vou mostrar pra vocês aqui, tá bom? Olha só. Então vou colocar os filhotinhos aqui pra vocês verem eles melhor, tá? Eu não vou tirar igual eu tirava o filhote ali perto do coxo, pessoal, porque ele tá batendo muito sol, entendeu? E me falaram que filhotinhos, eles são peladinhos, se a gente deixar muito tempo no sol, pode dar queimaduras, pessoal, neles. Queimaduras leves, logicamente, mas pode ser prejudicial, tá? Olha só, ainda mais o sol agora que tá tarde. Esse daqui, pessoal, ele vai sair meio esverdeado, pessoal. Vai puxar pra mãe. Vamos ver outro. Esse daqui... É verde, vou puxar pra mãe também, tá? Igualzinho. Opa, não tava mostrando. Verdinho também, puxar pra mãe. Vai pro ninho, vai. Isso, garoto. E esse daqui, pessoal, vai puxar pra genética do pai, entendeu? Pra avó dele, na verdade. Então são três que tem esse ninho aqui. Ai, minha cabeça! Gente, uma atacou minha cabeça. Então são esses daqui os filhotinhos desse ninho, tá? Já estão bem grandinhos já, pessoal. Outro passou pro lado de lá, tá? Deixa eu fechar aqui então, vamos pro próximo ninho. Cuidado aí. Olha a braveza deles, pessoal. Desde que ninho já era isso. Com esse daqui, pessoal, vamos ver o que tem aqui dentro. Ixi, tá com fio aqui, peraí. Deixa eu tirei. Pessoal, esse aqui é o ninho de uma que veio do meu irmão. Essa acabou de vir aqui, ó, me atacar. Dessa... Ai, Lutina. Olha quanta pena que ela soltou, gente. Tá lindo o ninho dela, tá perfeito o ninho dela. Parabéns, viu, pelo cuidado, tá? Ela veio me atacar, gente. Ela que tava me atacando, então. Tá lasqueira, tem que tomar cuidado. Esse aqui é o marido dela, tá? Veio do meu irmão também, o casal. Esse casal que veio do meu irmão eu mantive, pessoal. Porque meu irmão disse que ele criava muito bem lá na casa dele. Então eu mantive. Segundo, pessoal, deixa eu ver. Esse aqui tá com... Deixa eu ver. Tá com um ovinho, pessoal. Então mantém aqui. Tá quase de nascer esse aqui, viu, pessoal? Falta pouco esse daqui. Esse daqui vamos ver. O que, que tem aqui dentro. E... Nada, tá vazio isso daqui, pessoal. Enfim, vou manter ele aqui, pessoal. Porque a quantidade de ninho... Ai, de novo! Gente, ela me bicou! Ai, que dor! Que doida! Cadê ela? Ai, ela ali, gente. Que doida, cara. Esse aqui tá com filhote, pessoal. A gente vai ter que trocar. Ai, ai, de novo! Ai, gente, ela tá me bicando, cara. Que doida! Gente, nunca vi uma periquita. Ai, tá de novo! Gente, ela tá muito brava comigo, cara. Fica vendo pra você ver. Eu vou mexer aqui no ninho. Ela vai vir aqui, ó. Quer ver? Cara, ela é muito brava. Vamos ver se ela vai vir. Vamos ver.
Ela tá muito enfesada, ela não vai vir agora, pessoal. Mas ela veio aqui umas duas vezes pra me bicar. Isso aqui é uma pinceladinha que ela dá, não é bicada forte não, de grudar, entendeu? Ó, fica vendo pra você ver. Aí, ó. Ai, ai, ai. Vocês viram, gente? Ela é doida. Ela veio me bicar, gente. Misericórdia. Vamos nesse daqui. Antes que acabar logo, pessoal. Esse aqui tá com filhote também. Ah, isso aqui, pessoal, é aquele que eu falei pra vocês. Que quando tinha nascido, a doidona machucou o amarelinho, pessoal. Pera aí, deixa eu arrumar aqui. Esse ninho aqui, pessoal, é da prima da hortelã, tá? Pera aí, deixa eu arrumar minha blusa e vou pegar eles aqui. Aí depois eu mostro pra vocês como é que eles estão, tá? Já tá na hora de limpar. Eu não tinha conseguido limpar esse ninho, pessoal, porque ele estava muito novinho. Olha só, gente, que perfeição, cara. Nossa, ele é lindo isso aqui. Eu tenho que ver depois que quando nasceu, eu imaginei que fosse amarelinho, pessoal. Ele tava muito clarinho demais. Karma, Karma, vem aqui, vem, vem. Ó, que lindo que eles são. Pera, são três também, tá, pessoal? Deixa eu limpar o ninho, deixa eu ver se não ficou mais nada aqui. Vê, não, não, ficou sim, ficou um, misericórdia, é quatro. Mas era três. Essa é uma banda ali. É quatro, tem um miudinho. Ah, deve ter nascido atrasado, pessoal, por isso que eu não vi. Então, pera aí, deixa eu ver se tá... Obrigado, codorna, obrigado, você derrubou tudo o negócio ali. Aqui, coloca o forro e eu já vou mostrar pra vocês, olha só. Então, esse que nasceu por último, eu falei pra vocês, bem peladinho, gente, olha só. Bem atrasadinho, vai ser um azulzinho, não sei se vai ser um cintilante, se vai ser um... Vai ser tudo azul clara, pelo jeito. Depois nasceu esse daqui, depois não. O antepenúltimo, esse daqui. E aí vem os mais velhinhos, tá? Esse amarelinho, ai, ai, de novo, periquitinha doida. Esse aqui, pessoal, eu imaginei que fosse filho daqueles amarelos que veio do meu irmão. Tá muito claro, acho que vai ser mesmo, pessoal. Só que não tem olho... Não, ele vai ter umas asinhas preta, bem na preta na asa, pessoal. Vou ver se dá pra vocês verem aqui, ó. Olha só a asinha dele. Tá vendo que tem uma manchinha preta bem aqui, ó? Olha só. Calma, chuchu. Então ele vai ser uma cor diferente, pessoal. Cor que a gente não tem ainda, tá? Perninha aberta, coisinha fofa. Vai pra lá. Essa aqui é, gente, eu não sei qual macho que faz casal com a prima da hortelã, pessoal. Mas pelo jeito deve ser o cintilante, o asa clara, não sei. Vamos esperar. Ah, é o cinza, pessoal. É o periquitinho cinza. Eu vou tentar achar aqui depois pra mostrar pra vocês qual que é o pai deles, tá? É lindo, por sinal. Volta pra cá, já tá lindo, esse limpo já tá limpo já. E aqui o último, pessoal, deixa eu ver o que tem aqui. Acho que é ovo, tá botando. Deixa eu ver. É, tá botando, começou agora. Beleza, terminando, pessoal. Esses são os periquitos. Olha a hortelã pendurada, que não é uma morcega. Olha a quantidade, gente. Cadê que me atacou aqui? Ai, de novo. Você viu como é que ela é doida, gente? Essa daqui, ó. Ela é doida. Ela me ataca. Tá lasqueira. Ela ficou com o marido dela. Vamos ver. Foi ali junto com a hortelã. Deixa eu ver. Ó, pessoal. Esse macho cinza aqui. Ó, pessoal. Eu acho que esse daqui, que é o que faz casal com a prima de hortelã, pessoal. Não tenho certeza, tá? Eu nunca vi ela formar casal. A fêmea, ela quer a prima de hortelã, pessoal. Lá atrás. Ó, a doida aqui, pessoal. É maluca. O casal é maluco, na verdade, né? Já quis me tacar. Olha, vem ela de novo. Deixa eu deixar ela tranquila aqui, pessoal. Nossa, as codornas são muito higiênicas demais, pessoal. O dia inteiro tomando banho, tá? Deixa eu recolher aqui uns ovinhos, pessoal. Tô aproveitando que eu já tô aqui mesmo, né? Deixa eu ver se tem mais... Não, só esse daqui, só. Não, tem mais um aqui. Peraí. Karma. Karma, aqui. Mais um. Pronto. Belezinha, vou levar eles embora. Agora, pessoal, a gente vai lá no viveiro das Roninhas Diamante com as codorninhas chinesas, tá? Pessoal, eu acho um barato esses pintinhos aqui que veio lá do Tom, junto com a peruazinha. Eles são muito solar demais, gente. Eles vivem no sol, tomando sol. Olha que belezinha. Gente, toda hora que eu olho pra ela, praticamente, ela tá tomando sol, ó. Gosta muito de sol, gente. A cor dela fica mais bonita ainda no sol, né? Olha o felizadinho aqui, gente. Abre os olhos, misericórdia. Olha que belezinha. As penas tudo estilizadas pra cima. Por enquanto é só esse, hein? Olha o outro varão ali. Vai pra baixo. Foi mesmo, lá. Junto com os irmãos. Olha só que belezinha, gente, tomando sol. Gente, olha as angolas. Tá tiçada hoje, hein? Oi, Esmeraldinha, tá miando? Que razão, sem corante. Pessoal, é o seguinte, as codorninhas chinesas, então, e as rolinhas diamante, tá? Pra quem não se recorda, pessoal, elas estão ficando aqui dentro da tui agora, entendeu? É, a Esmeraldinha tomar conta delas. Gente, eu pensei que a Esmeraldinha fosse querer ficar fuçando com elas, mas não fuça. Ela deita em cima aqui pra dormir aqui em cima só, porque é um lugar bem confortável, segundo a Esmeraldinha, né, Esmeraldinha? Não vai falar, tá? Mas então elas estão ficando aqui, pessoal. Porém, eu tô querendo levá-las pra fora. Eu duro que esse viveiro, pessoal, é que eles viveram com aquelas madeiras um pouco meio fracas. Então um pouquinho de umidade já vai inchar ele já, aí vai estragar. Então teria que arrumar uma telha bem grande, pessoal. Aquelas de... Esqueci o nome da telha, Esmeraldinha. Aquela telha, pessoal, de... Nossa, a gente deu um branco em mim, não vou lembrar, misericórdia. Como é que é o nome daquela telha? Aquela telha, pessoal, que não é de zinco, a outra. Aquela em cima do... Ah, depois eu mostro pra vocês qual telha que é, gente, esqueci. Mas eu preciso arrumar uma dessas telhas pra colocar aqui em cima. Vai ter que ser umas duas, cara. Duro que vou ter que pregar aqui e aqui pra não cair, pra não tombar. Enfim, pessoal, preciso arrumar uma telha e colocar esse viveiro lá fora. Por quê, pessoal?
Nessa época do ano que a gente está agora, nessa estação, não pega muito sol aqui. Acho que é uma hora só de... Não, uma hora não. É um minuto de sol. É bem rápido, pessoal. Quando está quase se pondo no sol, aí pega de entrada aqui nessa parte do viveiro. Aí está pegando um pouco sol nelas, pessoal. E elas gostam bastante de sol. Codorninha, rolinha de diamante adora sol. Rolinha de diamante, para vocês terem noção, pessoal, adora tomar banho de sol. Então, eu estou pensando em levar lá para fora, para ficar mais ensolarado para eles também. Tá bom? Mas enfim, vou mostrar para vocês aqui, tá? No viveiro de cima são dois, né? São fragmentados. Na verdade era para ser quatro, mas aí tá aberto aqui o meio para ficar maior para elas. Então aqui em cima a gente tem rolê de diamante e codorninha chinesa, as codorninhas chinesas que veio do Chico. A gente tem aqui embaixo, pessoal, as codorninhas chinesas que já eram minhas. Beleza, pessoal? Então vou mostrar para vocês primeiro aqui de cima, pessoal. Então deixa eu abrir aqui. Olha só, pessoal. Então aqui fica as codorninhas chinesas, rolinha de diamante. Na parte de baixo fica mais as codorninhas chinesas, né? Mas as rolinhas de diamante são aquelas pombinhas que não gostam muito de ficar empoleirado também não, pessoal. Então às vezes elas descem, tá? Então aqui a gente tem mais fêmea do que macho, pessoal. A gente tinha... Na verdade a gente tá mais fêmeas do que macho. A gente tinha mais um macho a mais aqui. Só que daí acabaram judiando muito dele. Eu tive que colocar lá na lâmpada. É aquele que tá junto com os pintinhos, pessoal. Aquele colorido, sabe? Então, tava aqui e eles judiaram demais. Aí eu tive que colocar lá na lâmpada, pessoal. Pra não judiar muito, né? Ó, aqui, pessoal, tá as rolinhas de diamante, tá? A gente tá com dois casal e um macho sobrando. Então a gente tem aqui um macho que tá sobrando. E aqui um casal, pro lado de cá. Eu vou ter que ir pro lado de lá pra mostrar. Deixa eu entrar aqui, pessoal, calma aí. Apertadinho, mas dá pra entrar. Ai, lasqueira, peraí, calma. Ai, misericórdia, meu pé. Ai, meu pé. Aqui, ó. Tem um casalzinho aqui, tá, pessoal? E lá em cima a gente tem um casal que tá chocando junto. Beleza, pessoal? Eu mostro pra vocês lá. Tá? Ai, deixa eu sair aqui de novo. Ai, misericórdia. Ai, aqui, a solinha de diamante. A solinha de diamante, não, as codorninhas chinesas. E eu tô percebendo, pessoal, que tem uma aqui que tá meio com as costinhas machucadas. Essa daqui, ó. Tem que ficar de olho, pessoal. Ver se elas não estão atacando ela. Ó, aquela aqui, ó, pessoal, tá vendo? Então tem que ficar de olho, tá, pessoal? Então a minha intenção, pessoal, é poder soltar elas tudo juntas, né? Mas o problema é que elas são muito territorialistas, essas codorninhas chinesas, tá? Então vamos tentar, sei lá. Soltar elas junto naquele viveiro junto com as burguesinhas, pessoal, talvez. Não sei, gente, não sei. É, vou deixar como opinião pra vocês aí. Inclusive, pessoal, falando em opinião, eu pedi opinião pra vocês em relação àqueles pintinhos samantinhos que vieram. Samantinhos não, aqueles são os samantinhos. Aqueles mexiza sebrites, né? Aqueles mexiza sebrites, eu pedi opinião pra vocês no vídeo de segunda-feira, não foi? Segunda, quarta? Eu não lembro direito, acho que foi no de segunda que eles vieram, né, pessoal? Foi segunda-feira. Eu pedi opinião pra vocês... deles, aí vocês deram opinião no vídeo de quarta-feira. Eu esqueci de falar pra vocês o que eu decidi, tá? E eu vou falar no de hoje, só que a gente não vai fazer hoje. Eu vou deixar aquele que eu, sem interferir em vocês, escolheram, tá? Aquele que vocês falaram assim, ah, Guto, esse é bonito. Eu falei, ah, é verdade, gente. Que é aquele que eu escolhi, pessoal. Vou deixar ele pra formar casal com as fêmeazinhas e o restante eu vou levar pra baixo. Por que eu não levei ele pra baixo ainda, pessoal? Porque eles estão adaptados a comer bastante. Então eu tenho que fazer, preparar eles pra poder levar pra baixo, entendeu? Diminuindo a frequência, tirar a ração, deixar só o milho, entendeu? Tirando a frequência e devagarzinho soltando lá. Beleza, pessoal? Então tá, aqui em cima tá, então, as rolinhas de diamante e as codorninhas. Deixa eu mostrar pra vocês só aqui no cantinho, pessoal. Ó, pessoal, aqui tá o casalzinho chocando, tá vendo? Agora era pra tá só o macho, só como eu entrei aqui na tuia, aí a fêmea entra também. No caso, a fêmea é do cantinho de lá, pessoal, tá lá no cantinho lá. Quem tá chocando os ovinhos mesmo é o macho aqui, tá bom? Aí eu falei pra vocês, tem mais um casal aqui, entendeu? Opa, aqui é o macho e aqui... Não, aquele ali é a fêmea e esse aqui é o macho, tá? E ali tem um macho sobrando, que é o último filhote que criou, tá, pessoal? Do casalzinho, beleza? Então eu tô pensando em soltar eles lá pro junto com a burguesinha. Será que dá certo, pessoal? Vocês que entendem aí? Aí, gravar a pombinha, ele saiu voando. Vocês que entendem aí, pessoal? Dá certo eu soltar a diamante com a burguesinha? Acho que não, né, pessoal? É capaz de dar briga, né? Seria legal se a gente se pudesse soltar junto. Ó, ó, é o medo que ela tem. Vai entrar lá no... Deixa eu sair daqui, pessoal. Senão eu vou atrapalhar, tá? Mas enfim, pessoal. Manda aí sugestões se dá certo ou se não dá certo, tá? Colocar tudo junto com a burguesinha. Desfocou tudo, misericórdia. E aqui no de baixo, pessoal, como eu falei pra vocês, fica as codorninhas chinesas que já eram minhas já, entendeu? As mais briguentas de todo e territorialista. Então a gente tem corizinhas diferentes aqui. Eu vou ter que tirar, pessoal, um dos machos que tá aqui com elas, tá beleza? Porque tem dois machos aqui. E eu acho que eles estão começando a judiar as suas duas fêmeazinhas. Ó, esses dois machos aqui, tá vendo? Então eu vou ter que tirar esses fêmeazinhas. Tá vendo que a cabecinha dela tá tudo peladinha, gente, de ação? Então... Uma coisa é garantir a fertilidade dos ovos, né? E outra coisa é colocar em risco a saúde delas. Então a gente tem que separar. Não vou vir aqui não, eu vou pular de lá, ué. Eles não querem vir aqui, pessoal. Se bem que eles estão fugindo de mim. A parte boa que tem bastante portinha. Agora se for pra lá, dá pra entender? Deixa eu gravar vocês. Mas aqui, pessoal, é só essas quatro que tem aqui, tá? Desculpa, cinco? Só cinco que tem aqui, tá bom? Desculpa, quatro mesmo, tá? Era cinco, porque a Milk White estava aqui. Aí a gente teve que tirar, pessoal, porque estava batendo a Milk White. Vou mostrar pra vocês onde que ela tá agora. Escutaram?
Olha que belezinha o cantinho delas. Gente, elas cantam demais à noite. Misericórdia, gente. Elas cantam o tempo todo. Escuta o galo cantar, elas cantam. Ó, elas estão aqui no chão, pessoal. Que belezinha, sua linha diamante. Ciscando as coisas. Ó, pessoal, aqui junto com os pintinhos tem as codorninhas chinesas. Aqui, ó, a branquinha, a Milk White. Ela está separada, pessoal, por causa que as outras brigaram com ela, tá? São dois... Eu acho que é um casal, mas às vezes eu acho que é dois machos, porque ela canta demais. Então essa é a codorninha chinesa branca, a última codorninha chinesa branca nossa. E aí a gente tem uma selvagem, que tá no meio dos pintinhos escondido, pessoal. Elas são as tutoras dos pintinhos. Olha como é que pula por cima, gente. Elas são as tutoras dos pintinhos aqui. Elas tomam conta dos pintinhos pra mim. Pessoal, ensina eles a comer. E é bom que elas vão recuperando, tá? É, olha lá pra você ver, ó. Aqui é a branquinha. Tô achando que é macho, hein, pessoal. Se a gente colocasse ela junto com lavanda, ia ficar bonito, hein? Que da hora. Mas eu não tô vendo a outra, pessoal. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Onde tá a outra? Deixa eu ver ali. Ah, aqui, ó. Ó, ó, escondidinho aqui, ó, pessoal. Esse aqui é o machinho. Que eu falei pra vocês que tava tudo sem pena, porque despenaram ele. Não tá dando pra ver direito, né, pessoal? Misericórdia. Pessoal, agora... Ah, antes, olha aqui. Quem voltou pra casa já? Já colocou o filhotinho lá na coelhinha do Chico, pessoal. Já voltou pra casa. Né, seu danado? Tá aí. Amanhã eu vou soltar ele no galinheiro de novo, pessoal. Tô aqui ajeitando, pessoal, onde vai ficar as burguesinhas. Vou colocar aqui um forrinho no chão pra elas. Isso aqui acho que elas não vão querer, né, pessoal? Deixa aqui no cantinho. Vou jogar assim pra gente forrar o chão delas. Se bem, pessoal, essas pombinhas elas têm asa bem grande pra voar. E assim que elas batem, misericórdia, sai tudo voando essas coisinhas. Mas só pra ficar bonitinho mesmo, pessoal. Aqui. Pronto. Agora é só trazer água delas. Só que eu vou deixar pra trazer água depois que eu já trouxe elas pra cá, pessoal, as burguesinhas. Entendeu? Ó, essa caixinha aqui, pessoal, esse ninho, eu vou colocar por um sentido, né? Por uma coisa. É, vou colocar um casal de codorninha gigante branca aqui também, pessoal, pra gente tirar filhotinho delas aqui. Separar o casal pra ver se tira filhotinho. Aí essa aqui é a casa calopsita, que a gente não tá usando. Aí já forrei aqui dentro, ó, pra ela botar aqui dentro, ver se ela choca aqui dentro, tá? Vou lá pegar as burguesinhas, pessoal, pra sortar aqui. Primeira, pessoal, essa aqui foi o que o Biel trouxe pra gente. Até achar um puleiro, coitada. Caramba, é pra lá. E foi no chão. E agora que o seu Toninho deu pra gente, uma fêmea, deixa ela aqui no chão, pessoal, pra ver se ela não avua. Isso. Vou pegar outra. Aqui, mais uma. Calma. Isso. Já jogou tudo pra fora o cisquinho que eu coloquei pra ela, pessoal. E agora, pessoal, casal de codorninha branca, tá? A gente só tem duas codorninhas brancas de último, pessoal. De restante, tá? Então eu vou ter que separar elas pra gente garantir que saia, né, branca, de verdade. Senão vai misturar com as outras, a gente vai perder essa raça, né? Que o Almari arrumou pra gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só como é que o viveiro delas é ensolarado agora, pessoal. Bom, elas estão meio estressadas, vou deixar pra gravar pra vocês melhor na segunda-feira, tá bom? Que agora não vai dar não, e a gente tem que ir lá tratar das vacas. Olha que tamanho, gente, o viveiro. Tá lasqueira. Soltei o casal de branquinha aqui agora, de codorninha gigante. Gente, vai ficar legal, viu? Pessoal, esse viveiro ficou muito mais espaçoso pra elas, né? E ó, pessoal, o machinho eu arrumei, tá? Com o Bruno lá do Aves Recriar. Quando der certo eu vou lá buscar. Ei, vai ficar legal. Olha que lindo esse latão, gente, misericórdia. Ó, pessoal, essa codorninha branquinha gigante, elas estão meio sujas, tá vendo? Elas estão tomando banho de terra, tá beleza? Mas logo elas ficam clarinhas de novo. E eu vou torcer pra tirar a filhotinha essas duas aqui, pra gente garantir sempre a coloração branca aqui, pessoal, pra gente não perder essa cor, tá? E logo a gente vai chegar com os machinhos aqui pras burguesinhas, né? Os três machinhos que a gente tá precisando. Né, Chu? E ó, pessoal, aqui as pombas de leque. Esse casal aqui, o Chorão e a Chorona, por enquanto nada, viu, gente? Vocês queriam que eu fechasse eles, mas eu tô sem viveiro pra fechar. E a gente fez a voscopia e não tava galado. Se a gente fizer a voscopia e tá galado, aí a gente dá pra gente passar até pras burguesinhas, pessoal, às vezes. E aí depois disso a gente fechar, porque enquanto não tá galado, pessoal, não compensa. Eu tô precisando de viveiro, né? Então aqui tem um casal Chorão e Chorona. O rabo dela, pessoal, tá todo estiriçado. Tá arrumando em algum lugar. A gente tem que ficar de olho pra ver onde que é, pra depois a gente fazer a voscopia, tá? Aí aqui a gente tem o Romeu, tá? Tá aqui sozinho porque a Julieta tá aqui fora tomando sol. Cadê? Aqui em cima. Quer dizer, nem sol tem aí. Julieta, misericórdia. Morta-viva. Misericórdia, gente. Do nada tava morto, por isso sobreviveu, né? Mas nossa esperança, pessoal, tá em quem? Na baronesa, pessoal. Baronesa e no barão, né? Baronesa tá aqui pra fora, que agora vai trocar de turno daqui a pouco com o macho, né? Assim que chegar a noite, na verdade. E os ovos dela tá fértil, né? Os dois que a gente viu. Então a gente tá na expectativa aí de tirar filhotinhos, então. Os primeiros filhotes de pombos depois de tempos, anos, né? 5 anos aí. Então tá aqui, tá a baronesa. E o barão, pessoal, não vai dar pra ver ele, mas ele tá ali dentro, ali, ó. Dentro do ninho, quer ver, ó? Olha ele lá. Tá vendo? Eita, tá tudo escuro, mas olha o olho dele lá. Ele é mais escuro, tá, pessoal? Então, os primeiros a tirar filhotinho vai ser os dois, de pombo, hein? Boa sorte e tô ansioso pra ver as cores e como é que vai sair.
Você vai sair mais pro capuchinho, você vai sair mais pro leque, tá? Coisa linda. E nas escondidas, nas empreitas, pessoal, moreno, né? Que é aquele pombo da cidade que a gente salvou ele e trouxe pro sítio. Essa semana ele acha que ele é marreco, tá, gente? Então ele fica aqui no ninho das marrecas tomando conta. É, eu tentei soltar junto com as burguesinhas esses dias, gente, e elas desceram o pau nele. E geralmente era o contrário, né? Geralmente... Olha ele cantando. Ó. Oh. Olha. Tá chamando a fêmea pra ninhar. Mas não tem, né? Mas se sair, pessoal, filhote do barão e da baronesa, dá pra gente colocar junto com ele, sair duas fêmeas, né? Ó. Oh. Olha. Ele é lindo, gente. Ele é lindo. A cor dele é linda. A gente sumiu já de novo, ó. Chamando as marrecas pra fazer ninho. Porque ele acha que não é um marreco essa semana. Né, lindão? Tô quase pegando uma pombinha por aí, pessoal da cidade. Ah, não. É judiação, né? Já tem família. É, esperar, pessoal, pra ver. Pessoal, olha que incrível esses dois aqui. Não dá pra acreditar, gente, que essa pombinha tava morta e depois sobreviveu. Ela tá muito ativa demais, gente, ó. Tá até beijando o marido dela lá. Você viu? Olha que romance, entendeu? Ah, não dá pra acreditar mesmo não, gente. Gente, até hoje eu não acredito. Eu fico de boca aberta vendo essa palminha aqui toda. Não sei se era frio, gente, se ela tá congelada de frio, mas não era, a gente já tava morta, não tinha batimentos cardíacos, entendeu? Sei lá o que aconteceu. Mas foi estranho, foi. Ó o Carlitão bonitão lá, gente, olha a coisa linda, tá tomando banho. Pessoal, voltei aqui pra ver como é que elas estão. Ah, elas empoleiraram, pessoal, que legal. Aqui, pessoal, queria ver se elas empoleiravam, ó. Tá empoleiradinha aqui, ó. Tá bem maior esse viveiro, né, Chuchu? Muito maior pra vocês. É coisa linda. Olha aqui, ó, as outras duas estão aqui em cima. No apoio, tomando sol. Faz tempo que elas tomavam bastante sol assim, pessoal. O viveiro delas batia pouco sol. E aqui nossas duas codorninhas gigantes, pessoal. Branca, tarisca. Esse daqui, no caso, é o macho. E a fêmea é a mais sujinha, que tá aqui, ó. Tá mais encardidinha, pessoal. Vem pra cá, vem. É isso. Olha, gente, olha só. Esse viveiro, o tamanho que ele é, gente. Ele é muito grande pra elas, né? E, ó, pessoal, que nem eu falei pra vocês, né? Assim que der pra eu marcar com o Bruno lá do Aves Recriar, a gente vai combinar um dia pra eu poder entregar pra eles os porquinhos da Índia da Larinha. Eita, lasqueira! E também pra gente poder pegar uns machinhos com ele lá, pessoal. De burguesinha. Gente, um macho que a gente trouxer pra cá já vai dar ótimo, entendeu? Porque daí a gente vai formar casal com uma das fêmeas. E aí a gente vai conseguir tirando aos pouquinhos aqui mais macho. Tá beleza, pessoal? Né, coisa linda? Né? Vai estar escondido aqui em cima aqui, pessoal. Mas ficou lindinho, pessoal, o viveirinho deles aqui, hein? Viveirão, na verdade. E caberia mais alguma coisa nesse viveirão aqui, hein, pessoal? Tá grandão demais, hein? Caberia um casal de periquito australiano. Mas não, vou colocar não, pessoal. Só vai ficar muita bagunça demais. Aqui vai ser só as burguesinhas mesmo, pessoal. E as codorninhas brancas, tá? E conforme for aumentando, a gente vai colocando mais, deixando mais branquinha aqui formar, entendeu? As codorninhas brancas. Olha, uma pomba de leque branca. Coisa linda. Ai, pomba de pavão. Ai, ai, pomba de pavão, pomba de... Ah, sai pra lá. Olha isso, gente. Meu Deus, se eu colocar uma fêmea com você, rapaz, você vai ser mais galador do que seu pai. Gente, se a gente arrumar uma fêmea que esteja botando esse ano colocar junto com ele, hein? É, cara, dá certo, hein? Quer dizer, não sei se ele tá fértil, mas poxa, né? Miau, miau. Que legal, pessoal. Vou lá ver os peixes. Tcharam. Ah, e elas estavam aqui, gente. Já acho, Guto, você também viu cada vacilo que você dá? Vamos ver se a gente consegue ver as pessoas. Ó, aqui tem uma. Olha a nossa amarela. Olha que linda, gente. A água tá um pouco meio suja. A gente tem que... A gente vai usar pra irrigar as plantas. Aí a gente vai colocar uma nova. Vai ficar limpinha. Já sumiram de novo de mijar, gente. Essa água aqui também tá atrapalha às vezes, né, pessoal? Olha uma aqui. Ah, não. Eu pensei que fosse uma carpa. Ah, mas deu pra vocês verem, pessoal. Olha lá, ó. Olha lá. Tem que dar uma lavada nessa caixa d'água aqui, pessoal. Esfregar mesmo. Que daí vai ficar legal. Né? Coisas lindas. Nem tá me ouvindo, né, pessoal? Me ignora. Pessoal, é o seguinte. Ó, vocês perguntaram. Que barulho é esse? Isso é motosserra, né? Não, gente. É maquininha de apanhar café, entendeu? O pessoal fica apanhando café e faz esse barulho aí, tá? Ô, gente. É, agora a gente vai descer lá embaixo nas vacas lá. É, mas a intenção nem é mostrar as vacas pra vocês, né? Se bem que faz tempo que elas não aparecem também. Mas é pra poder mostrar os pintinhos que nasceram, tá? E também pra fazer atualização do Celestina e da Perolazinha pra saber se botou, não botou, se tá ninhando, se parou de ninhar, onde que tá ninhando, tá beleza? E mostrar pra vocês também como é que tá os bichos lá embaixo, lá que faz tempo que eu não mostro, tá? Ai, gente, tô cansado, minha língua tá travando, você percebeu? Tá jogando aqui o milho pros aquáticos aí de baixo. Aliás, aquático não, né? Aquático e samantinhos, né? Tem uns samantinhos aqui também. E já que eu vou mostrar pra vocês os pintinhos que saíram, pessoal, umas belezinhas, chuchuzinho. Eu não tinha visto, eu vi agora também. É... Jogar bastante milho pra isso aqui. Vocês estão com fome pelo jeito, pessoal. Que renga, tá fartando ainda os marrecos? Não, o Vitão tá ali, o outro também tá ali. Tá tudo certo. Ó, esse pintinho aqui, pessoal, olha quem pisou, patinho. Olha quem pisou em cima dele, pessoal, de ação. Patinha, na verdade, é uma fêmea, filhotinha.
Mas ela tá recuperando. Ela não conseguia nem andar antes. Coitada. Olha que tá muito danado, pessoal. Ele tá varando cerca. Mas enfim, tá? Devagarzinho vai dar certo, tá? Pronto, já dei um pouquinho de comida pra eles aqui. Jogar pros mais afastados ali. Vou mostrar pra vocês as vacas como é que elas estão ali. Caramelo. E eu já mostro pra vocês os pintinhos, tá? Que nasceram. Ó, pessoal, esse aqui que tirou o pintinho. Olha que belezinha que eles são, gente. Ó, no total, pessoal, acho que são 7. É que tem uns escondidos ali no meio, ó. Da moitinha de sarpeixe ali. Tá? São bem salmantinhos selvagens. E quem que é o pai, pessoal? Aqui fica difícil, viu? Porque aqui tem mais galo que tudo. Mas não tem filho de urubuzinho aqui, tá bom? Aqui é só filho dos samantinhos mesmo. O urubuzinho não é um samantinho, né? Ele veio de fora. Mas os outros irmãozinhos tá tudo ali, pessoal. Ó, não tem pelo no pé. Aparentemente não tem tupete, apesar da mãe ter tupete. Ó, já foi tudo ali debaixo, escondido de novo. Olha só. Ó, pessoal, ele tenta comendo aqui sozinho, porque todos eles batem nele, né? Savana bate nele, laranja bate nele, brauna bate nele. Então tem que comer sozinho. Mas só, apesar de ele estar peludo, pessoal, o pelo dele tá brilhando, vocês estão vendo? A gente conseguiu controlar os parasitas que estavam nele, né? As berninhas que estavam aparecendo. Aqui também cicatrizando ainda, deixa eu ver. Não, já cicatrizou já, tá tudo certo. Olha o brilho que ele tá. E olha a cor dele, gente. Quando a cor da mococa mesmo. Eu pensei que você pudesse mudar na cor do Godzilla, mas não mudou. Então, ó, esse aqui tá o alecrim. Aí aqui tá a laranja com a florzinha, estressadas, comendo. Aqui tá a savana, com o pé tudo sujo de lama. Né, savana? Já vou indo aí, caracujo. Savana. Já vou indo. E aqui dentro, aqui, ó, tá a brauna comendo. Caracujo achou um ovo ali. Tá chamando eu pra ver o ovo ali. Aqui tá a brauna sozinha, que ninguém pode comer perto dela. Estressada, né, brauna? Com os outros, né? Com a gente é de boa. E aqui tá o caramelo. Caramelo. E aí, caramelo? Tá gigante, hein, pessoal? Olha que tamanho. Misericórdia. Gente, olha, ele tá começando a ficar claro já, como vocês estão vendo já. Eu acho que ele vai ficar brancão. Vai ficar mais claro que a florzinha, né? Ficar, acho que nem talvez tonalidade de cinza, pode ser, não sei. Mas enfim, pessoal, já tem cupizinho, uma belezinha, gente. Tá gigante. A gente tá apartando ele, pessoal, porque a gente tava deixando ele mamar meio que à vontade. Entendeu? Pra desenvolver bastante. Igual o alecrim desenvolveu, gente, muito melhor. Só que acontece, mesmo com a vaca tendo aí os três tetos funcionando, os três entre aspas, um funciona mais ou menos, ela dá muito, muito leite, pessoal. Então, que nem, por exemplo, meu pai tá tirando de um teto e tá dando 10 litros. Não, de um teto e tá dando 5 litros. Aí tiro de outro, tá dando 10 litros, entendeu? Ou seja, se a gente deixasse à vontade, são 15 litros pro bezerro, entendeu? O que aconteceria? Ia pro beleléu, porque não aguenta, gente. Ele mama muito e tem diarreia. Aí ele começou a ter diarreia, a gente teve que cortar a quantidade de leite dele. Então a gente tá tendo que partar de novo. Não pode deixar um dia sem deixar ele fechado, porque senão ele vai voltar com a diarreia. E a gente tá tirando uma maior quantidade de leite, entendeu? Pra não dar diarreia nele. Enquanto mais ele mama, pessoal, porque ele é doidão, o bezerro não tem controle. Vão mamando, mamando, até dar diarreia, entendeu? E se a vaca produz bastante leite, pode ser prejudicial, porque a diarreia pode matar um bezerro, entendeu? Então a gente tá controlando a dosagem de leite, né, Chuchu? Conforme ele for crescendo, pessoal, ele vai poder mamar uma quantidade melhor, entendeu? E ela vai diminuindo o leite também. A gente vai poder deixar dias soltos, né, junto com a savana. Só que por enquanto, todo dia a gente tem que apartar ele mesmo. Tá? Né, caramelo? A cara de emburrado. Ele é debochado, pessoal. Você fala com ele, ó, ele finge que não é com ele, tá? Então tá bom, caramelo tá aqui. Ah, mococa, pessoal, não mostrei pra vocês, né? Mococa tá comendo lá no silo dela, que é separado dos outros. Olha, gente, tudo segregado, os bichos aqui, não sei. As duas melhores amigas. A mococa não se dá bem com a filha dela. O alecrim não se dá bem com a savana não se dá bem com o alecrim, nem com a laranja. E nem com a mococa e nem com a brauna. Então, o alecrim com a brauna. Com a mococa. Confusão. Mas enfim, pessoal. Ó, gente, olha só a cor dela, gente, tá vendo? Os ovos dela, nenhum tá galado, gente. E aí, a gente fez ovoscopia ali em cima, pessoal. Minha preocupação era essa. Então já estourou todos os ovos já, pessoal. Já saiu do choco, que é a zorrinha Thalisson. Não tá fértil os ovos. Né, Chu? Aqui, ele tá lindo, né, gente? Ele tá gigante. Olha pra cá. Deixa eu ver o cabelinho seu. Deixa eu ver. Não vai deixar eu ver, não? Vai não, né, pessoal? Enfim. Vamos ver a mocoquinha ali, pessoal, pra gente finalizar o vídeo. Pera aí. Ah, não. Tem que fazer atualização pra vocês dos gansos também, né? Aproveitar. Eu já vou finalizar aqui embaixo hoje. Vamos lá. E aí, céu? Já que mostra aí, tá? Lindões. Ó, já tem ovo de ganso lá em cima lá, viu? Ganhou do C, pelo lazinho. Ó, uma coquinha. Barriga dela, pessoal, tava muito pequenininha demais. Eu tava estranhando, sabe? Com medo dela ter perdido o bezerro. Mas como ela não soltou nada, nem o muco, nem sinal de sangue, nada. Calma, tô falando da mococa. Então quer dizer que ela não perdeu o bezerro. Tá tudo certo. E a barriga dela é muito estranha, porque é tipo sanfona, pessoal. Ela enche e esvazia rápido. Muito doida a barriga dela. Mas ela é uma barriga grande sim, tá vendo? Ó? Apesar de ela tá engordando, o processo engorda ainda, né?
que ela ficou um tempinho meio magra, que a gente achou. A gente começou a entrar com maior quantidade de comida para ela do que com as outras, e ela já deu uma engordada. Só que a barriga eu tô achando pequena, pessoal. Muito pequenininha demais a barriga dela. Mas sei lá, pessoal, às vezes é impressão minha. Não, não é não, tá pequena assim. Gente, meu Deus! Deixa eu falar uma coisa. Olha o bico sujo de brejo. A Chiquinha já botou, tá bom? Você sempre foi a gansa que ganhou de todas as gansas, que botava primeiro. E até agora nada, né, Xuxu? Até agora nada, né? Pessoal, ela tá ninhando, só que ela não botou até agora, gente. Nada, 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 né, Celestino? Vamos ver aqui. Ó, as patas tudo nadando aqui, pessoal. Ela tá entrando aqui, pessoal, mas ela não botou ainda, ó. É tudo arrumadinho, que ela deixa arrumadinho aqui o ninho. Mais nada ainda. Se bem que tem pata ninhando aqui também. Que foi? Nossa, que escândalo, misericórdia. E aqui tem um ninho que o Quinzinho falou, pessoal. Vamos ver. Ah, é de pata, ó. Olha só. Ele achou um ovo, ó, que ele falou. Realmente, ó, é um ovo de pata. Depois tem que tirar daqui, pessoal, que deixa aqui. Não vai dar certo não, o cachorro come, entendeu? Então é isso, pessoal, tá? Atualização pra vocês aí daqui de baixo, meio correndo, mas vai ser assim. Tá, beleza? Vocês tratem de botar, tá? Vai sim. E hoje, pessoal, por fim era dia da gança botar, da Chiquinha. E ela não botou, pessoal. Não sei lá por quê. Era pra ter botado hoje, né, Perolazinha? Hã? Vai botar não? Vai sim, senhorita, tá? Bom, pessoal, deixa eu virar pra vocês aqui. Ó, eu já vou finalizar o vídeo hoje já. Meu chapéu quebrou, gente. Misericórdia. Nossa, olha aqui. Tô parecendo um pirata do Caribe agora. Pessoal, vou finalizar o vídeo com vocês hoje, tá? Eu volto com vocês, então, na segunda-feira, se Deus quiser, com o emuzinho já nascido, tá beleza? Se Deus quiser, pessoal, torcer pra dar certo. Arruma meu chapéu aí, tá? Tá tudo desarrumado, ó. Pessoal, então, muitíssimo obrigado a vocês. Até o próximo vídeo, segunda-feira. Se nasceu o emuzinho durante o meio de semana, vídeo extra. Então, muito obrigado, até o próximo vídeo e falou!